chegou bem. A gente saiu com o sol, já tá o tempo fechado, ventando. Tomara que não chova. Não trouxe nenhuma capa, nada. Vamos ter que, se chover, voltar molhado. Aqui é um dos trechos do Caminho da Fé. O que a gente tinha feito da outra vez é outro. Passa próximo aqui, mas é outro caminho. E tá aí, ó. Esse é o trecho que passa por Pindamonhangaba. Imagino que o pessoal siga por aí. Para voltar, deve dar aí uns 3 ou 4 quilômetros subindo agora. Já está bem perto. Para voltar, sempre mais devagar, porque é subida. E a gente anda muito devagar aqui na linha do trem. É difícil de caminhar. Poucos trechos tem a trilha assim pelo lado como aqui. A maior parte é tem que andar em cima do dormente ou na brita mesmo. Já deve estar chegando, mas não chega. De volta a estação, início do trecho é logo ali na frente. Descansar aqui um pouco, então quase de volta. Aqui é o finalzinho do trecho que a gente percorreu. Isso aqui segue ainda alguns quilômetros. E aqui é o local onde a gente está. Então, galera, fizemos uma caminhadinha boa hoje aí no trilho do trem. E só para não deixar passar em branco, né? A faquinha que eu levei foi essa aí. É uma Cold Steel. Tá? Fabricante Cold Steel, o modelo dela é a Pendleton Mini Hunter. É uma faca de 3 polegadas, tem um bainho em kydex, tá? Ela tem aqui uma parte flexível, né, de material de nylon para você passar no cinto. Isso aqui pode ser removido, porque aqui são parafusos, tá?
Bainha ótima, né? Como outras aí que eu tenho mostrado, ela não faz nenhum barulho com a faca fixada nela. Fácil de remover. E é isso aí, ó. Essa faquinha bonita pra caramba. Cabo de borracha, tem uma empunhadura muito boa, uma borracha macia, boa de pegar. Ela tem 15 centímetros, 0,5 no total e 7,5 centímetros de lâmina, tá? A espessura dela, 3 milímetros, 0,3. É uma faquinha de caça, né? Como eles classificam lá fora. Feita no Japão. E o que mais que tem aí de bacana nessa faca? Bom, a vantagem dela, o aço é o CPM 3V, é inoxidável, tá? E ela pesa só 54 gramas. Então é uma faca ótima para levar quando você vai numa caminhada assim leve, como eu fui hoje. E eu levo no bolso, não levo no cinto não, para não ficar ostentando, né? Já que a gente andou aí em área urbana, eu levo no bolso, muito prática essa faca. Gosto muito dela. Não vou me lembrar preço, eu já tenho há bastante tempo, tá? Então, mas vocês podem procurar aí Cold Steel Pendleton Mini Hunter. E vocês vão achar na internet, tá bom? Isso aí, galera. Review de hoje é esse. Nossa faquinha foi essa aí do passeio. Grande abraço.